gente, passei o último final de semana no noroeste do Rio Grande do Sul com dois colegas. Saímos sexta cedo de Porto Alegre. A chuva atrapalhou um pouco, não vou negar, mas ainda assim a gente visitou vários lugares. Acompanhem um pouco do nosso final de semana. O clima de Berlim, chuva. Tem uma enxada que mostra a ideia do trabalho, né, de cultivo da terra. E ao lado, esse da folha, ele é uma muda de carvalho. Porque o carvalho representa a ideia dela, mãe. A germanidade, sabe? O carvalho, ele representa a própria ideia do alemão. Tanto que existe um ditado entre quem estuda imigração, que foi fundado também há muito tempo, foi dito há muito tempo, que é o carvalho deitou as suas raízes na terra das palmeiras. Ou seja, os imigrantes alemães ocuparam esse território da terra das palmeiras, que era o Brasil. Então é essa ideia de como uma cultura ela é inserida dentro de uma unseren Vater Sonntag. Então aos nossos pais fundadores, aos nossos pais. Selva, sim, ela é a Alemanha, destino de procurar uma vida melhor. Ganhar só dinheiro para viajar. Para voltar, não. Só para ida. Só para ir. Depois tiveram mais filhos. A primeira que nasceu estava aqui no meio e tinha só uma cruz lá em cima. Depois tiveram mais. E o casamento houve em três famílias: Urban, Freitag e Wessenfelder. Então, esses são. É o começo. E este casal aqui construiu esta casa. E esta casa, então, serviu para o casamento do meu pai, que foi nesta casa. Fala sobre todos os municípios do país. Essa aqui é a revista Paulusblad. Essas pedras tinham que ser tudo enumerado, essas duas tinham que ir aqui, senão essa outra não ia servir, aquela ali tinha que ser aqui, senão ela para cima não ia servir. Então tudo foi uma engenhoca. Aqui Trier e aqui Selva. Em Trier eu estava, em 2009. Então,
construída com telha. Quem que ganhou a espumosa? Por causa da espuma. Tirava. E os tropeiros que saíam de São Paulo para ir para Soledade tiveram que cruzar. Então eles escolheram onde a espuma está fazendo redemoinho, quando ele não era poluído. Daí foi o passo da espuma. Depois virou passo da espumosa. Espumosa município. Nós fomos visitar esse castelo ali, muito lindo, e ele fica no sul da Alemanha. Também procurei de fazer uma próxima de vestir a 22 vezes menor. Aqui tem, hoje tem uma que falharam, trabalharam 9 anos, em 13 de junho de 1886, eles mataram o rei, por dia. Aquela vez, quando... Aí escutei ela. Um dos pontos principais da cidade, onde a gente vai passar por esses 30 arcos que representam os 30 povos das missões, em ordem, né, de fundação.
Os missioneiros chamam altar do corpo, mas o nome certo é Tatarandê. Se vocês pesquisarem Tatarandê com isso, esses altares predominavam desde o primeiro ciclo missionário. Foi o único que restou. Nós juntamos aí, que eles utilizavam para comunicação e para celebrações. Na época eles colocavam gordura de animal. Isso aí eu venho. Visita do Mercosul para fazer os cerimoniais milenários que predominava aí. Agora na Semana Farroupilha, os piquetes e calavaram ali aí. Assim que a gente chega aqui, tem esse museu, mas ele tá fechado desde a época da pandemia e, pelo visto, ainda não reabriu. Dá pra ver um pouco aqui por fora. Nossa, que tem tipo um... É, mas eles estão reconstruindo os blocos, ó. Caiu aqui. Mas eles estão numerando para colocar na ordem. Na ordem. Vamos ter que fazer uma transfusão de sangue. Tá louco? Aqui em cima. Thank you.
Gente, agora são umas 2h40 e a gente vai dar um tempo por aqui porque a gente tem que ficar até as 8 horas da noite, que é o horário que acontece o espetáculo, o Show das Luzes, que é a principal atração aqui das ruínas. Então agora a gente vai procurar alguma coisa para comer, provavelmente, ou beber um café, alguma coisa, e esperar esse horário. Que circula em nossos corpos é teu o nosso trabalho. Ventos claros, rios prateados, estamos recebendo vocês na nossa 15ª Blumen Fest. Zelpa, este dia from das Ibirubá, não me toque, heißt auf Deutsch, rir.